bomba no Flamengo. Gerson está fora da final da Recopa Sul-Americana. Além dele, Marinho também está fora. Vou falar sobre isso. Vou falar também de outra bomba, que é o jogador Fausto Veras do Corinthians, podendo pintar no Mengão. Vou falar também de Mateuzinho, que brigou aí com o torcedor e o clima ficou ruim para o jogador dentro do Flamengo. Ou seja, vou manter você, é claro, informado com tudo que está acontecendo com o nosso Mengão. Vou pedir você que não é inscrito no canal que nos ajude, dá essa força pra gente, se inscrevendo no canal, deixando o teu like, ativando o sininho na opção todas. Eu costumo dizer que primeiro é Deus, depois são vocês com as suas inscrições. Então dá essa força pra gente, se inscreve no canal, porque eu, Wagner, estou chegando com... cheio, lotado, papuçado, transbordando assim, ó, de informação do nosso Mengão. E se é informação, então, bate 10 aqui o do Mengão, cara. Vou começar falando de cara esse assunto aí de Gerson e Marinho fora da final da Recopa. Primeiro jogo da final da Recopa. Pegou todos aí de surpresa, até porque seriam dois jogadores aí muito importantes para esse jogo. O Gerson, pela dinâmica que ele dá, por segurar a bola, será na altitude. Então você ter esse jogador que consegue reter essa bola, consegue pensar, consegue segurar, consegue fazer que o meu time descanse, seria muito importante aí o Gerson para esse jogo. No caso do Marinho, seria importante por quê? Porque o Independiente Del Valle vai partir para cima de qualquer forma, querendo aproveitar aí a altitude. Com certeza o Flamengo vai cansar e no segundo tempo o Marinho poderia entrar e surpreender, mas eles estão fora. E o Flamengo soltou nota. Clube de Regatas do Flamengo informa que Gerson, com dores no tornozelo direito, não foi relacionado para o jogo contra o Independiente Del Valle, válido pelo primeiro confronto da Recopa Sul-Americana. Marinho, com dores no músculo posterior da coxa esquerda, também está fora da partida, assim como o goleiro Hugo Souza, com uma tendinite patelar. Ou seja, além do Gerson, além do Marinho, o goleiro Hugo Souza também com uma tendinite patelar estão fora, cara. O Flamengo soltou a lista dos relacionados. Eu vou aguardar mais um pouquinho para me soltar essa lista para você. Talvez eu poste um vídeo de mais tarde, mas eu tô aguardando aí que de repente coisas podem mudar. Mas a verdade é que sim, essas não vão mudar, porque Gerson, Marinho e o goleiro Hugo nem sequer viajaram para o Equador, né, cara? Tá aí uma notícia aí que não é muito boa. E quem entrar, acredito eu, que provavelmente será o Vidal, que entre, meu amigo, com muita garra, ou talvez ele pode querer fechar um pouquinho a casinha também ali, colocando o Eric Pulgar. Ou seja, vamos ficar de olho, aguardando o que vai acontecer nisso aí. Mas é uma notícia não muito boa isso, beleza? Já que eu tô dando as bombas, meu irmão, tá essa bomba logo aí de Fausto Veras, mano, do Flamengo, porque saiu aí a notícia que o Vitor Pereira, sim, fez outra reunião com a diretoria do Flamengo, cobrou rapidez, principalmente por mais um volante no mínimo. Ele queria dois volantes, mas não mais volante no mínimo. E um dos nomes que mais agrada o treinador é do Fausto Veras, argentino, 22 anos, que joga no Corinthians. O técnico Vitor Pereira disse que confia no jogador, que é um belíssimo jogador, que faz o tal chamado que todo treinador gosta, box to box, que é da área defensiva até a área ofensiva, chega na área, pisa na área, faz gols, é bom no alto. Ou seja, seria a contratação perfeita. Perfeita pro Flamengo, ou perfeita que o Vitor Pereira quer. Mas duvido muito o Corinthians querer essa negociação, mano. Até porque os corintianos estão só ótimo com o Flamengo por causa do Vitor Pereira. E ainda se perder o Fausto Veras, a torcida vai dar um treco, a torcida vai ficar maluca, desesperada, e vai dar ruim lá pro lado do Parque São Jorge, cara. Só que sim, se o Flamengo pagar a multa, o jogador sai. Só que, claro, ele tem também que desejar. Eu não sei o valor da multa do Fausto Veras, mas pelo Transfermarkt é 8 milhões de euros.
mas acredito que o Corinthians deve estar pedindo aí na casa dos 15, talvez até 20 milhões pelo jogador. Acredito dificilmente achar, mas de qualquer forma é o clube que coloca o preço que ele quiser, né? Eu não acredito nessas Fausto Velas do Flamengo não, tá, gente? É um bom jogador, sim. Acredito eu que poderia ajudar demais o Flamengo, mas eu não acredito nessa de Fausto Velas no Mengão. Bora lá mudar de assunto, vou falar dessa situação. Ah, vou falar de dinheiro podendo entrar nos copos do Flamengo. Porque o Flamengo estava aí que meio ansioso de pegar uma grana na venda do Richard Rios. Lembra do Richard Rios? Todo mundo achava que ele ia estourar, explodir aí no Flamengo. Pois é, meus amigos, o Richard Rios não explodiu no Flamengo e o Flamengo negociou ele com o Guarani de Campinas. E o Internacional cresceu o olho no jogador e quer o jogador. Estava quase tudo certo para ele ir para o Internacional. Com isso, o Flamengo ia pegar uma grana aí. O Flamengo tem 25% do jogador. O Flamengo ia embolsar uma grana aí, talvez na casa dos 1 milhão e meio, 1 milhão e 700 de reais. Só que o Guarani bateu o pé e disse não, mano. Pelo valor que o Internacional ofereceu, o Guarani disse que não vende, não negocia o jogador. Com isso, o Flamengo vai ter que esperar mais um pouco para colocar uma grana na mão aí, vindo do Richard Rios, cara. Eu achava que esse menino ia dar bem no Flamengo, cara. Eu achava, sinceramente, que eu achava que o Richard Rios iria dar bom no Flamengo, mas não foi o que aconteceu, né? O que aconteceu, eu vou falar, foi Matheusinho brigando com o torcedor, mas antes vou pedir você que está me vendo neste momento e também me ouvindo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Se você é inscrito, deixa o teu like, ativa o sininho, nos ajuda demais. Eu costumo dizer que primeiro é Deus, segundo são vocês com as suas inscrições. Então nos ajuda, é carnaval, entra no clima aí do, sei lá, do machinha. Entra no fanfone, meu Deus, é cada um, cada amigo aqui. Se eu soubesse editar o vídeo, eu cortaria esse pedaço. Mas como eu não sei editar, nem tempo para isso eu tenho. Não, também não tenho um computador que ficaria mais fácil. Nenhum notebook, você que está me assistindo, quiser doar um notebook também, entre em contato aí que eu vou te dar um endereço para você mandar um notebook para mim de presente. Eu tô aceitando, deixa Deus tocar no seu coração aí, beleza? Vou falar de Matheusinho, porque depois da vitória do Flamengo sobre o Rezende, que não convenceu ninguém, o Matheusinho que começou na lateral direita e daí ele terminou o jogo na lateral esquerda. É mais uma situação aí, mais uma vez, Matheusinho lateral esquerda. Cara, eu acho que assim, o Vitor Pereira, com isso, sacrifica muito o jogador. Um jogador que tem altos e baixos no Flamengo, eu acho que ele fica muito sacrificado. Eu não acho muito legal isso que o técnico Vitor Pereira faz, não. Mas, de qualquer forma, ele terminou aí na lateral esquerda. E quando ele tava saindo, um torcedor, mano, xingou ele de tudo quanto é nome. E daí o Matheusinho virou pro jogador, mano, e fez um gesto lá pro jogador e falou que nada, mano, você tá ruim, vem aqui jogar no meu lugar, vai tomate cru. É, meus amigos, deu brinquedo não, meu amigo. E daí depois o torcedor queria invadir o campo pra pegar o Matheusinho. A turma do disse, me disse, lá se o jogador, o torcedor. Ou seja, Matheusinho, cara, ouve aqui, sai aqui, você sai brincando com o torcedor aí, você vai perder a sua razão, tá? E a sua pequena moral que você tem, que também não tá com essa moral toda assim de Arrascaeta não, beleza? É isso, meus amigos, minhas amigas, tudo de bom, segunda-feira maravilhosa de carnaval pra você, um beijo, ó. Fica com Deus, se inscreva no canal e deixa o teu like, beleza? E não se esqueça do principal, melhor show, mas Deus é mais.